Olá, seja bem-vindo ao canal Livros na Web, o seu canal de conhecimentos. E nesse vídeo você verá um resumo do livro É Assim que Acaba, do autor Colleen Hoover. Vamos ao vídeo? Considerado o livro do ano, que virou febre no TikTok e sozinho já acumulou mais de 1 milhão de exemplares vendidos no Brasil. É Assim que Acaba é o romance mais pessoal da carreira de Colleen Hoover, discutindo temas como violência doméstica e abuso psicológico de forma sensível e direta. Em É Assim que Acaba, Colleen Hoover nos apresenta Lily, uma jovem que se mudou de uma cidadezinha do Maine para Boston, se formou em marketing e abriu a própria floricultura. E é em um dos terraços de Boston que ela conhece Riley, um neurocirurgião confiante, teimoso e talvez até um pouco arrogante, com uma grande aversão a relacionamentos, mas que se sente muito atraído por ela. Quando os dois se apaixonam, Lily se vê no meio de um relacionamento turbulento que não é o que ela esperava. Mas será que ela conseguirá enxergar isso, por mais doloroso que seja? É Assim que Acaba é uma narrativa poderosa sobre a força necessária para fazer as escolhas certas nas situações mais difíceis. Considerada a obra mais pessoal de Hoover, o livro aborda sem medo alguns tabus da sociedade para explorar a complexidade das relações tóxicas, e como o amor e o abuso muitas vezes coexistem em uma confusão de sentimentos. Um romance corajoso, de partir o coração, que enfia as garras em você e não te solta. Ninguém escreve sobre sentimentos tão bem quanto Colleen Hoover. Anna Todd, autora da série After. Você vai sorrir em meio às lágrimas. Sarah Pekanen, autora de Perfect Neighbors. Imperdível. Com um drama fascinante e verdades dolorosas, esse livro retrata de maneira poderosa a devastação que o abuso pode causar, e a força de quem sobrevive a ele. Adquira seu livro na maior plataforma de livros do mundo, a Amazon. Clique no link abaixo na descrição do vídeo e garanta o seu livro com desconto.